7, BMG Mackenzie 20. Thank you.
Nosso objetivo era ter ido para esse descanso de Réveillon com a vitória. Mas foi um jogo equilibrado, já era previsto isso, né? Um jogo muito equilibrado, com 5 sets. No final, mais uma vez, a gente errou demais e não conseguimos ganhar. Mas é isso aí, é continuar trabalhando. A vida segue aí para a gente ver se consegue encontrar essa vitória de novo no dia 15 de janeiro. Para mim ou para qualquer jogador de time é uma honra enorme ganhar um troféu da Superliga. A gente trabalha dia a dia, semana inteira, para tentar conquistar o troféu e a vitória, claro. Né?